O boi de mamão. Então, preparem-se que hoje a festa vai ser animada. Uhul! Hoje nós vamos apresentar um pouco mais da nossa cultura, algo que nós gostamos muito, que é o boi de mamão. Como vocês sabem, nós somos manezinhos. E aqui a cultura do boi de mamão é uma tradição muito forte, principalmente entre as crianças, né, os jovens. Então, a minha mãe, tem vários personagens, mas a minha mãe amava a maricota e eu amo a bernuça. Então, nesse muro aqui, que vocês estão vendo, que agora está essa arte belíssima, nós fizemos antes outra. Então, deu um probleminha estrutural do muro do vizinho, que acabou afetando o nosso, e nós tivemos que tirar o nosso, nossa belíssima pintura que estava aí. É, lembrança. Mas ela continua em fotos e na nossa memória. E nós vamos mostrar um pouco no decorrer desse vídeo a arte que estava aqui antes. Isso. E aí, o que que acontece? Aqui o André, o Azo, o artista, ele faz muito, muito, há muito tempo ele já faz esses personagens tradicionais. As empresas, as escolas, as creches gostam muito de fazer essa temática nos muros, né, para fazer essa decoração para as crianças, para os jovens, para manter essa nossa tradição viva também, passando ela de geração em geração, que essa é a ideia, né? É, porque na verdade o boi de mamão veio para cá, a gente deu uma pesquisada, de Pernambuco em 1830. E aí, lá ele era um pouco mais trágico, né? Um pouco mais realista. E aqui é bem peculiar, aqui nós viramos, em 1930 se tornou realmente boi de mamão, porque não tinham a cabeça para as crianças fazerem um boi, então faziam com mamão verde. É, eles utilizavam o mamão para fazer a cabeça do boi, por isso que vem esse nome, o boi de mamão. Hoje em dia já é com papel machê, né? É, já é outra, é mais tecido, tecnológico, mil personagens, enfim. E é tudo muito dançado, muito cantado, é cheio de misticismo. São vários personagens que compõem esse boi de mamão, né? Tem uma turma ali que vem, faz, cada um faz a sua dança. E nós achávamos que era típico açoriano. Mas a gente, pesquisando um pouco mais, diz que veio do sul da Espanha, ali divisa com Portugal, da Galícia. Isso. E nós encontramos a nossa querida maricota em Barcelona. Então lá ela serve para dançar. Homenagear os reis, né? Isso, vocês, vou botar um pedacinho aí também, a gente já botou em outros vídeos, nós não cansamos de ver e de comentar isso, que foi muito interessante, nós passeando lá e ela estando lá dançando. Enfim, a gente ama todos esses personagens. Eu não, como eu já falei, eu nasci aqui, mas eu saí daqui com 2 anos e voltei com 12. Só vim aqui nas férias. E nas férias, a minha madrinha, que morava do lado do campo do Havaí, ali na Mauro Ramos, eu vinha de férias, ficava na casa dela normalmente 1 mês, e ela contratava o boi de mamão para dançar em frente da casa para eu ter essas lembranças. Então isso para mim é um carinho muito grande. Quando eu vejo o boi de mamão, até hoje eu me emociono. Eu sempre que eu sei que tem um boi de mamão, a gente corre para ver. Aqui é muito forte essa tradição mais no final do ano, né? Ali perto do Natal, no Carnaval, onde os grupos fazem várias apresentações, mas também fazem no decorrer do ano também. Hoje em dia já tem mais no decorrer do ano. A gente vai mostrar um pouco aí do grafite e depois vamos falar mais um pouco do boi de mamão.
como vocês viram aí um pouco aí dessa pintura, por causa desse trabalho, depois que a gente fez os registros fotográficos ali, fizemos uma série de produtos: camisetas, canecas, eco bags, chinelo, squeeze, porta-copa. As pessoas pediram mesmo porque tinha essa necessidade de ter um produto que falava, né, contasse um pouco da nossa história, que tradição. Fosse bem lúdico, né? E aí, nós temos um grupo predileto aqui que a gente sempre segue, que é o Alivanta Meu Boi, que é aqui do bairro dos Ingleses, no norte da ilha. E o legal desse grupo é que ele é formado... Até os passarinhos começaram a cantar aí, mais animados com isso. Enfim, e aí o que que acontece? Esse grupo é formado por crianças. Então, são dois adultos que fazem ali os dois personagens principais, que vão apresentando que cada coordenam. Personagem. E as crianças é que vestem os personagens ali, como a Maricota, o Boi, a Bernunça, a Cabrinho e assim por diante. E aí o mais interessante é que aí as crianças também se sentem mais à vontade para ir ali participar e brincar, né? Participar naquela dança. E... Enfim, nós adoramos, sempre que tem, nós, quando podemos, nós vamos, tanto que ficamos até amigos deles, porque eles são incríveis. E a gente vai mostrar um pouquinho para quem não conhece, e para quem conhece, matar um pouco a saudade. Bem, esse grupo, como vocês viram, é mágico. E eles têm esses produtos que eles fazem, além de camisetas e outras coisas, mas nós adoramos. Então, no final das apresentações, eles vão lá e vendem esses personagens. O Boizinho, a Bernunça. Eu amo essa Bernunça. No começo do vídeo aí teve o Fantoche. Que também é deles. É deles também. Então, é muito interessante, nós adoramos. Nós realmente recomendamos, quem for, sigam eles. A gente vai botar o contato deles aqui embaixo. Tem uma agenda bem interessante, eles fazem, eles encantam. Porque a gente pode dizer que o meu pai, com 80 e picos, que vocês sabem, quando ele conheceu o grupo, ele assim, eu nunca vi tão bonito. E a criançada adora, né? Até porque são crianças que fazem também toda a apresentação. É uma festa. É muito legal. Então, para quem é daqui, matou a saudade, quem não é, conhecer um pouco mais da nossa ilha, um pouco mais da nossa magia. Cultura. E, enfim, por hoje foi só, não tem mais nada a dizer, só um sorrisão e tchau! Tchau.